Eis que você liga o computador e... Vou pegar o microfone aqui perto. Nada legal esse barulho, hein? Nada legal esse barulho. Quer aprender a trocar um cooler? Fica no vídeo que eu vou te ensinar. Nossa, tá barulhento mesmo, hein? Credo. Que barulheira, velho. Vamos trocar esse trem logo. Fala pessoal, Daniel Melo com tecnologia, comunicação e muito mais neste canal. Vamos então trocar um cooler de um computador hoje. Algo que parece ser bem fácil, mas se tem alguém para poder te ensinar é melhor ainda, né? Então vamos lá. Primeira coisa que você vai precisar é de um computador com o cooler ruim. E aqui a gente tem um. E também você vai precisar, tão importante quanto, olha só, dá para me ver aqui. E você vai precisar também de um cooler funcional. Esse cara aqui, um cooler funcional. Bom, é isso. Além de uma chave Phillips, extremamente necessária. Primeiro passo, vamos remover aqui o cooler antigo. Para isso você vai precisar de abrir o seu gabinete. Necessariamente você só precisa tirar essa parte aqui. Eu acho que não precisa tirar nada a mais. Tá bem limpinho ele por dentro, viu? Bacana, tá de parabéns. Vou fazer um vídeo sobre limpeza em outro momento. Vamos tirar aqui o cooler que está defeituoso. Ele roda assim por um tempo. Se você der uma pancada nele, ele volta a funcionar sem fazer barulho, mas é muito irritante isso. Como a gente tem um outro cooler, vou mostrar para vocês aqui. Então, muito facilmente, você vai pegar a Phillips. Esses são 4 parafusos que tem aqui. Ah, eu podia filmar, né, do outro lado, que bobeira. Facilmente, o que eu faço geralmente é tirar primeiro esse aqui, depois esse aqui. Porque aí eu gosto de não soltar de um lado, porque de repente ele cai e tal. Eu gosto de soltar assim na diagonal e depois eu vou segurando mais fácil. Colocaria um pouquinho para trás, talvez, assim, um jeito melhor, hein? Deixa eu ver se dá para ver tudo aqui assim, ó. Que bom que eu comecei a tirar assim. Bom, agora eu percebi que foi feito bom, não sei até que nível, se é bom ou ruim, tá? Mas algum cable management nesse computador e o fio do cooler tá passando por trás ali, o que é bom, só que eu vou ter que tirar ali atrás para poder soltar ele. Então vamos levantar o computador novamente e tirar essa placa aqui de trás. Vamos lá. Também não é nada difícil, tá? É tudo muito tranquilo. É uma das coisas mais fáceis de fazer é trocar um cooler. Mas às vezes você é novo nisso e o óbvio só é óbvio quando alguém te conta que ele é óbvio. Bom, nós vemos aqui, esse aqui é o fio do cooler. Ele tá ligado aqui num controlador de, tá vendo aqui ó, fan 1, fan 1. Deixa eu ver se dá pra ver na outra câmera. Não, na outra câmera não vai dar pra ver. Fan 1, beleza? Esse cara tá ligado a uma controladora que esse gabinete tem e tem os controles aqui em cima. Depois eu mostro aí pra vocês. Vou soltar aqui e eu vou ligar de outro jeito esse negócio, viu? Vou falar com vocês. Eu devo ligar isso aqui na placa-mãe. Vou deixar isso solto por enquanto. Vou voltar aqui pro outro lado e terminar de fazer esse procedimento, tá, gente? Vamos lá. Vamos lá terminar de tirar isso aqui. Pronto. Estamos quase prontos aqui para retirar ele. Vamos só controlar aqui como que esse fio vai sair, esse aqui de trás.
mostrar aqui, porque não está aparecendo no vídeo. Esse fio aqui, para ele não acertar nenhuma outra parte do computador e poder aí gerar algum dano. É interessante notar o seguinte, esse cooler aqui, ele veio com esse gabinete aqui atrás. Então, o que dá para observar aqui é que ele só tem a entrada de 3 pinos. Ele não tem igual esse aqui, esse outro aqui que a gente vai instalar nele, ele não tem aqui o Molex com os 3 pinos. Exatamente pelo motivo, como esse gabinete já vem com uma controladora de fans lá em cima, eles já mandam ele com sem esse Molex aqui, já que não vai precisar mesmo, que é aceitável. Ele tá bem sujo, ó. Vocês conseguem ver aí no vídeo que ele tá bem sujo, mas não é por isso que ele tá fazendo esse barulho não. Esse computador é um computador lá do escritório, já é conhecido de que ele está rangendo aí há muito tempo. Inclusive esse computador era meu computador pessoal, que eu levei para o escritório quando eu montei o estúdio lá e fiquei um tempo sem computador na minha casa até eu ter dinheiro para montar um outro e poder voltar a jogar meus jogos e fazer meus vídeos. Então esse cara aqui é um guerreiro, comecei a fazer live nele no YouTube, cheguei a 2.300 followers lá, mas como muitos já sabem, live é praticamente um full-time job e também o YouTube Gaming não existe mais, o que reduziu bastante ali a atividade nas lives de jogos lá. Bom, vamos continuar com o vídeo, né? Vocês estão aqui por esse conteúdo, não é por conversa mole minha. Basicamente, o que eu vou fazer é o seguinte, eu tenho duas opções. Eu poderia ligar esse cooler aqui diretamente na fonte através desse Molex, ou ligar na placa-mãe com isso, ou na controladora de fãs. Eu vou preferir ligar na placa-mãe, porque assim a gente pode controlar a velocidade do cooler de acordo com a temperatura que esse computador vai estar, o que é muito melhor, muito mais stonks. Bom, então vamos lá para a instalação. No caso, talvez eu vou passar um cabo aqui por trás para poder fazer algum cable management e devo ligar, eu vou ter que descobrir onde que liga ele aqui. Se aqui tem um lugar para ligar o fan aqui. Aqui, ó, achamos. Vou mostrar para vocês. Vamos ver se eu consigo dar um zoom aqui onde é. É aqui, ó. Exatamente aqui. Aqui que eu vou ligar o fan. Isso depende de cada placa-mãe. Você pode ter placas-mães onde tem outros lugares de fan. Aqui, por exemplo, tem um aqui embaixo e um outro aqui em cima. E também tem o do processador, que já está ligado aqui nesse lugar. Como eu vou ligar aqui, talvez eu coloque aqui ou aqui. Aqui em cima é mais fácil de fazer o cable management. Eu posso passar por trás e passar por aqui o fio e vai ficar mais organizadinho. Não que esse computador tenha muita bagunça aqui a se organizar. Então vamos lá, gente. Para vocês aprenderem, acho que vou mostrar na câmera de lá. Para vocês aprenderem, este lado aqui, que não tem essa grade, vendo essa grade aqui? Esse lado que não tem essa grade admite ar. E esse aqui é um exaustor de ar. Então, basicamente, todo cooler entra ar por aqui e sai por esse lado. É importante que você instale corretamente para melhorar o fluxo de ar do seu computador. Então nós vamos instalar nessa posição, porque assim ele pega o calor que está aqui dentro e joga para fora. Se eu estivesse instalando esse cooler aqui lá na frente, se eu estivesse instalando aqui na frente, que tem jeito, eu colocaria ele na mesma posição, porque eu ia querer que admitisse ar para dentro do computador para ele ser retirado por esse lado. Então vamos lá. Primeira coisa que você deve observar é planejar mais ou menos como que você vai fazer isso. Eu reparei que dá para passar o fio por aqui
por cima, igual estava sendo passado antes. Então eu vou tentar passar aqui. Deixa eu tirar o zoom, que aí dá para vocês verem melhor, né? Vou tentar passar ele aqui por trás da placa-mãe. E aí eu passo ele de volta para cá e ligo nesse header aqui, onde a gente vai poder gerenciar lá no BIOS do computador. Primeiro eu vou parafusar ele, porque eu acho que vai ser mais interessante fazer isso primeiro. Ou não, né? Pensando bem, o ideal é eu passar esse fio primeiro, porque eu tenho que gerenciar isso. Como ele tem o Molex, fica um pouco mais difícil de ter opções. Essa entradinha aqui passa em qualquer buraco que eu tiver no computador. Com o Molex é um pouco mais difícil. Vou tentar fazer isso de um jeito. Eu poderia cortar e isolar esse Molex, mas eu não vou fazer nesse vídeo porque não é o objetivo do vídeo. Vamos lá. Pensei aqui em uma coisa que vai resolver para mim. Como eu tenho esse header aqui em cima, eu vou passar ele por trás aqui e voltar. E aí eu deixo esse Molex um pouco para trás ali, alguma coisa assim. Eu já falei em outro vídeo, mas eu detesto isso aqui. Eu acho que não devia existir mais em computadores e em coolers. Mas como eu sei que tem pessoas que ainda têm computadores mais antigos que vão instalar um cooler desse, a gente até entende e vamos ter que conviver com isso por algum tempo. O ideal seria fazer essa instalação sem o computador estar funcionando já com as peças aqui. Seria mais fácil de eu fazer o cable management e também seria mais fácil de fazer toda essa instalação. Porém, como a ideia desse vídeo é ensinar a trocar um cooler, nós não vamos desmanchar esse computador porque é um trabalho desnecessário. Primeira coisa que você tem que pensar, já que você planejou já como é que vai ser, é como você vai colocar ele. Se é nessa posição, se é nessa, nessa ou nessa. Por que é importante escolher? Aqui sempre tem uma direção onde o cabo vai. Então você tem que pensar em colocar numa posição onde você vai conseguir passar o fio facilmente depois. Então eu escolhi colocar assim, porque aí o cabo passa direitinho lá por trás. Vou prender ele aqui primeiro. Como eu não vou desprender a placa-mãe, eu vou tentar fazer o cable management aqui pela frente. Basicamente, o que eu faço sempre, para facilitar, primeiro na diagonal, para ele ficar reto, e depois o que sobrar. Vou colocar aqui. Coloquei um pouco torto, vou deixar ele mais reto e agora eu vou prender. Vou passar um pouco para trás que está muito perto. Depois eu alinho aqui. E assim já fica bem mais fácil colocar os outros, porque ele já está na posição. Então, eu não preciso me preocupar muito em acertar, por exemplo, esse aqui. Ele já vai estar certo. Eu só preciso mesmo de prendê-lo. Ficou bem em frente à câmera mesmo esse aqui. Pronto. Agora que ele está preso, eu vou gerenciar esse cabo dele. Bom, esse case ele não é muito interessante nesse sentido, porque ele tem aqui uma certa cabeça aqui. Ele tem uma certa cabeça aqui que até me incomoda um pouco. Eu tenho outro case que não tem isso e que facilita muitas coisas. Esse aqui é um case mais antigo, não tão antigo, mas um pouco mais antigo, e acaba tendo essas partes prejudiciais em relação ao cable management. Apesar de ter coisas bem estratégicas aqui de passar os fios, né, igual isso aqui, que é muito interessante, em algumas outras coisas esse gabinete erra. Não vou conseguir passar o Molex por trás,
O que eu vou fazer? Eu vou tentar reduzir o impacto que esse cabo tem aqui, vou encostar ele numa parte de metal, tipo uma canaleta que tem aqui em cima, vou passar por trás aqui e vou ligar nesse header daqui. Vou passar ele aqui por cima rente e talvez não fique nem visível durante a operação desse computador. Vou levantar aqui para facilitar as coisas. Não sei se esse cable manage vai ficar bom. Será que eu ligo lá embaixo ou em cima? Tough question. Tive uma ideia. Vou fazer o seguinte, para ficar mais fácil, vou ligar ele aqui em cima mesmo, direto. E aqui você vai ver que na entrada ele tem um detalhe aqui embaixo, que é o jeito que encaixa. Então vai ser bem fácil. Se você ver aqui no header do cooler, você tem o mesmo tipo de encaixe. Então você pode simplesmente virar ele aqui para a posição correta e instalar. Vamos fazer a instalação aqui. E aí aqui, para não deixar esse cabo muito solto, eu vou colocar ele para cima, talvez... Bom, o ideal seria realmente tirar tudo e fazer. Mas como eu quero mostrar só como você troca, para você não ter muita dor de cabeça, de desmanchar isso tudo, talvez você está iniciando aí nessa parte, eu vou mostrar aqui um jeito fácil. E bom, se você quiser gerenciar isso, esse cabo aqui, para não atrapalhar muito, o que acontece? Quando eu virar, ele vai ficar meio caído aqui e ele pode atrapalhar a operação desse outro cooler. Eu vou só prender ele para cima, eu vou prender ele de uma maneira aqui, onde não vai dar nenhum trabalho para este cooler aqui em relação ao fio. Eu vou pegar uma braçadeira, não sei se vocês conhecem, uma coisa que a gente usa muito aí para montar computador e tal, a gente sempre tem essas braçadeiras. Então você vai precisar de uma dessas aqui, se você for fazer isso que eu estou fazendo. Ó, essa câmera aqui tá melhor de mostrar. Isso aqui é uma abraçadeira, você já deve ter visto. A gente usa muito na hora de montar o computador para gerenciar esses cabos mesmo. E eu vou fazer o seguinte, eu vou prender ela aqui em um outro cabo que está passando aqui, que é esse cabo de energia do processador. Não tem problema você prender um cabo no outro sim, tá? Isso é completamente normal. Eu vou fazer isso aqui na frente, geralmente a gente faz na parte do outro lado, do lado de trás. E eu vou até fazer um vídeo sobre o Cable Management, que a gente vai fazer um Cable Management bacana. Mas como esse aqui, realmente eu só quero trocar esse cooler, e é um computador que é um computador do escritório, não vou colocar placa de vídeo nele, nada demais assim, não tem necessidade de fazer nada muito bonito agora, mesmo porque depois quando eu for fazer uma outra manutenção nele, eu posso gerenciar todos os cabos e fazer tudo ficar bonitinho. Vou prender aqui, simplesmente para não cair e atrapalhar a operação do outro cooler. Aqui, ele, né, a tendência ele vai ser cair assim, então eu vou dar uma dobrada nele e prender aqui e dar uma abraçada nele. Você deve estar vendo esses insetos voando aí, é porque eu estou em Rural Office e eles acabam aparecendo aí. Tá aí, ficou até estranho aqui um pouco. No caso, acho que eu vou colocar mais uma abraçadeira aqui. Talvez não. Deixar assim no meio mesmo. E fica aí. Vai funcionar numa boa, não vai cair, nem nada. E hardware é assim, cara, não precisa ser 100% perfeito. Se funcionar e não der nada errado, é claro que você não vai deixar esse fio caindo aqui em cima do cooler do processador. Mas também não precisa ficar lindo ali, principalmente quando for um conserto rápido assim. Claro que eu estou falando de um conserto rápido, uma máquina que é sua. Mesmo porque você quer
consertar ela para você já usar rapidamente e talvez não ter que ter todo o trabalho de tirar a placa-mãe e tudo mais e deixar isso para você fazer em outro momento. Às vezes esse tipo de solução resolve e dura. E aí na hora que você for dar uma limpeza, trocar uma fonte, fazer uma outra coisa mais complexa, que você já vai ter que desmanchar tudo, aí você desmancha e faz esse cable management depois certinho, tá? O interessante agora é ligar e ver se funcionou, né? É isso que tá todo mundo esperando. Vou colocar as coisas de volta. Eu recomendo sempre que você for fechar esse lado aqui, vire o computador desse jeito, porque assim você tem que preocupar menos com esses fios aqui, dá menos trabalho. Se você tentar fazer com ele em pé, esses fios podem te atrapalhar na hora de fechar, porque muitas vezes essas tampas têm essa diferença aqui, essas ranhuras, onde o fio fica aqui dentro. Na hora de fechar, se você não tiver com ele deitado assim, pode ser dificultoso ali a operação. Vou fechar aqui, basicamente encosta e desliza, não tem nada demais, igual a gente abriu mais cedo. Prender aqui os parafusos. Prender os parafusos. Preso certinho. Muitas vezes, quando eu estou fazendo a manutenção, eu não fecho esse lado por enquanto. Mas como eu acho que não vai dar nenhum problema, eu já vou fechar de uma vez. Se bem, vamos lá, vou te dar um conselho bom. Não fecha ainda não. Primeiro você vai ligar ele e ver como é que ficou. Se estiver rodando, se está dando certo e tudo mais. Vamos ligar aqui para ver. Então, acendeu as luzinhas ali da placa-mãe. Vamos apertar o botão de ligar aqui para ver. Então, em teoria, esse cooler aqui vai rodar. Vamos ligar aqui. Pronto. A prova de que deu certo. Beleza, tá funcionando então, a gente já pode fechar ele. Agora que eu já prendi tudo, ele está aqui fechado, vou ligar ele na tela e ver o que está rolando. Vou aproveitar também esse vídeo e vou ensinar você a configurar as velocidades do cooler deste computador. E, na verdade, como chega ali no controle do cooler. Será que eu vou ensinar isso nesse vídeo? Acho que não. Não, eu vou ensinar. Vou ensinar vocês como é que acessa aí a BIOS e onde você configura essa velocidade do cooler. Para isso eu vou ter que tirar meu computador daqui e colocar esse outro computador ali e fazer ele funcionar. Desejo-me sorte. Computador aqui, vou ligar a parafernália toda e aí nós vamos testar e vamos ver aqui como configura a paradinha lá da BIOS que eu faço. Como configura o cooler na BIOS? Vamos lá, vou ligar aqui. Por sorte, eu tenho um hub, então eu ligo rapidinho aqui em qualquer outro computador. Meu único problema, acho que é essa entrada aqui, que agarrou um pedaço da minha placa de vídeo, que não sai nem por decreto. Vamos ver se eu vou conseguir ligar aqui. Apesar de que eu tenho um HDMI aqui, que eu uso para ligar um Mac em algum lugar. Então vamos achar ele aqui. Pronto. Então, liguei ele, porque gente que trabalha fica com o negócio bagunçado. Então não repara a bagunça não. Ai meu Deus, deixa eu tirar isso daqui.
Esse computador quem usa não sou eu, é meu amigo Lucas Menezes, que trabalha lá comigo. E nosso estagiário. Então eu tô fazendo a manutenção no PC dele aqui. Estou reiniciando o PC aqui, basicamente quando você vai ligar ele, você vai apertar a tecla Del ou F2. Vai aparecer aí uma tela da ASUS. E você tem que apertar muitas vezes muito rápido porque acontece igual vocês viram aí, não apareceu nenhuma informação antes de entrar direto aqui para o boot. Vocês vão reparar aqui que ele já percebeu que tem um cooler ligado ali e ele já está recebendo informação sobre RPM, tudo ali bem direitinho. O CPU é aquele que estava ligado lá que eu mostrei e esse aqui é o que a gente ligou. Antes de eu fazer isso, como estava ligado diretamente no gabinete, aqui não tinha nenhum controle sobre isso. Aqui a gente entra em Key Fan Control, que é o controle do ASUS. Se você quiser ir no Easy Mode, você pode fazer aqui, nessa tela mesmo. O modo que a gente vai usar é o DC, porque esse cooler é um cooler de 3 pinos e ele é controlado pelo DC. Se ele fosse um cooler de 4 pinos, aí ele poderia ser controlado pelo Power Waste Management, ou PWM. No caso, aqui está no modo Standard, eu posso usar, por exemplo, o modo Silent, que ele vai demorar um pouco mais para chegar na velocidade, Turbo ou Full Speed, ele já fica no máximo. Como eu pus no máximo, eu já estou até ouvindo ali que ele já está mais rápido. Mas eu acho que o Standard é suficiente para deixar ele silencioso e funcionar. Se você quiser entrar no modo avançado, aqui em Monitor, você consegue ver as temperaturas do computador e também da placa-mãe, a voltagem das coisas, e aqui você tem esse Key Fan Control. E aqui, por exemplo, da CPU, pode estar Disable ou PWM. Se você colocar Disable, ele vai ficar sempre no máximo, o que não é muito interessante não. Talvez se você estiver fazendo um overclock ou alguma coisa assim, tiver algum problema, você pode usar, mas é bobeira. Aqui no Key Fan Tuning, ele roda um negócio que ele mesmo descobre a velocidade dos coolers e tudo mais, e configura para você. Se eu vier aqui em Chassis Fan Configuration, que é o chassi, é o que a gente chama de gabinete no Brasil, é o chassi. Deixa eu virar essa luz para cá para ficar melhor. Então agora lá dá para ver direitinho. Então aqui, ó, o 1 está no modo DC e aqui tem lá a fonte de informação sobre a temperatura. Você pode escolher CPU ou motherboard. Nós vamos deixar CPU porque ele é o fan que está logo ali, perto da CPU. Então a gente pode, claro, usar a temperatura da CPU para fazer essa gestão. E aqui é o perfil, né, que eu tinha mostrado ali mais cedo. Se você colocar manual, aí você pode configurar aqui, sem ter aquele gráficozinho lá, mas configurar a temperatura e a velocidade. Então, quando ele tiver a 70 graus, ele vai estar a 100%. Quando ele tiver a 45 graus, ele vai estar a 60%. Quando ele tiver a 40 graus, ele ainda vai manter 60%. Você pode também permitir que o cooler pare. Então, se você realmente quer um setup bem silencioso, que aqui o cooler ele pare de trabalhar quando ele não estiver quente o suficiente, você pode habilitar isso aqui. E é isso. Aqui, se a gente tivesse um segundo cooler ligado naquele header lá de baixo, deixa eu ver se dá para ver daqui. Vai ser difícil de mostrar daqui, então não vou nem mostrar. A gente poderia configurar ele aqui. Claro que em outros setups você vai ter mais controles, por exemplo, de coolers frontais. Então, coolers que vão estar ali na frente, dos que vão estar aqui atrás e dos que vão estar em cima. E aí talvez você vai depender ou de ter um hub controlador ou de ter uma placa-mãe com mais headers para você ligar seus coolers, o que é o ideal, tá? O ideal é você ter uma placa-mãe que aceite o número de coolers que você vai usar, ou então também o water cooler e o pump, né, que é a bomba, né? Ter lá um lugar de você enfiar o controle da bomba, que é idêntico o controle do cooler, mas, claro, opera uma coisa diferente. Bom, vou dar Exit aqui. Aí se você tiver feito alterações, Save Changes and Reset. Então aqui vai mostrar o que você fez de mudanças. Então eu mudei de Standard para manual, mas eu não vou querer de Standard para manual não. Eu vou querer manter
no modo standard. E aqui, se eu colocar disabled, ele fica no máximo, o PWM ele também fica no máximo porque ele é de 3 pinos, tá? Eu vou colocar aqui no standard, vou sair e salvar as mudanças. Aí ele fala que eu não fiz nenhuma mudança porque ele já estava configurado dessa maneira. O computador ficou bem silencioso. Esse é um cooler que ele é um pouco mais lento do que estava lá. O que estava lá chegava a mais ou menos 1.200 RPM, esse que eu coloquei chega a 900. Nada que vá prejudicar o desempenho do computador, principalmente porque ele não tem uma placa dedicada e não tem muitas coisas que geram calor ali dentro não. Então eu acho que vai ser bem tranquilo de usar ele desse jeito. Eu posso até testar aqui se eu quiser, abrindo algumas aplicações e tal, mas nem vou fazer isso porque eu não quero perder seu tempo. Meu nome é Daniel Mello, obrigado por assistir esse vídeo. Se inscreva, curta, compartilha, manda pro seu amigo aí que está com o cooler barulhento. Se ele quer trocar, se ele quer controlar a velocidade do fan na placa-mãe, fica aí a dica de hoje. Valeu e até o próximo vídeo.